Vamos nessa, rapaziada. Mais um vídeo do Mano Cap. Estou jogando COD Warzone. Quero mandar um salve para geral de coração. E vamos nessa. Estou na safe. Eu estava vindo aqui na loja para comprar um ataque aéreo. Muita gente pedindo, né? Pô, capixaba, traz um videozinho jogando Warzone. Tomando tiro lá da montanha, eu acho. Difícil ver ele, né? Eu não vejo movimentação, cara. Tem um cara por aqui. Caiu uma caixa de armamento aqui. Vou tentar pegar ela. Só que essa assalto que eu tô usando aqui, até que ela é da hora, velho. Acho que eu vou ficar só com a snipe. Pô, aí é chato, hein? Estou sendo caçado? O cara tá aqui, ó. Esses duendes, cara. Eu racho o bico com eles, mano. Ai, meu Deus, acho que não é só eu que fico rindo, não, mano. Ai, meu Deus do céu, cara. Tem condições não, mano. Mano, tem tiro pra lá, velho. Vou dar uma conferida pra lá.
Vamos nessa, rapaziada. Tem um cara por aqui, mano. Eu tô tomando tiro, velho. Peguei, mas tem um cara rushando em mim. O cara do carro tem que estar aqui. Mano, e o sniper? Eu acho que eu não matei o sniper. O carro eu sei que foi explodido. Sempre tem alguém de camper, velho. Agora danou, velho. É agora que eu tô encrencado. E os caras de caminhão, velho. O problema é os carros, velho. Eles podem matar eu com carro. Marcando alvo para ataque aéreo. Aqui é Fênix 3. Ataque a caminho. Matei um no ataque aéreo, tá, família? Tô com medo de morrer lado, velho. Daqui, ó. Avance
cara tá de... caminhão, velho. Agora danou. O cara usou até o Vant, velho. Nossa, agora foi no... Ele já tava... Ele usou o Vant, ele já tinha noção de onde eu tava, mano. Nossa, cara. Fiquei em segundo, cara. Essa foi por pouco, velho.